Warning. Your division affiliation has been disavowed. You are now marked as rogue. Cara, eu tô gravando com o moleque da nós aqui do Division 2, mano. Olha isso! Boa, pega esse aí, mano. Eu tô gravando. PVP é esse, cara. Queria um Meiko, mano. Um Meiko. Eu acho que tem mais médico.